com compromisso marcado, você que tá casado, você que vai casar, escute isso aqui, meu querido e minha querida. Quando tu tava no namoro, Deus tava no negócio. Agora que casou, tá pedindo divórcio. O rolo tá descendo, eu vou desenrolar. Deus não é brinquedo para você brincar. Toma vergonha na cara e vá se consertar, vá. Se consertar, vá. Se consertar, toma vergonha na cara. Chá! Daraba, cadaraba, uribe, cadarai. A lábia do comanda, uraba, daba, daba, cai. Tu tava no namoro, Deus tava no negócio. Agora que casou, tá pedindo divórcio. O rolo tá descendo, eu vou desenrolar. Deus não é brinquedo para você brincar. Toma vergonha da cara e vá se consertar, vá. Se consertar, vá. Se consertar, toma vergonha na cara e vá se consertar. Aqui, eu tô sentindo a presença de Deus. Você vai sentir a presença de Deus aí do outro lado. Você vai sentir a presença de Jeová. Você vai sentir a graça. Tem certos crentes que gostam do reteté, fala do mistério, não aguenta ficar de pé. Mas quando chega em casa, quebra o pau com a mulher. Eu vou desenrolar. Deus não é brinquedo para você brincar. Toma vergonha na cara e vá se consertar. Vá se consertar. Vá se consertar. Toma vergonha na cara. Vá, vá. Xadará, xadá, xadá. Ah!
levar o louvor dessa noite. Aleluia. A Bíblia diz que a oração do justo, ela tem muitos seus efeitos. Eu quero te perguntar, quem está tirando o efeito da tua oração? Será que é Ana Maria Braga? Será que é Fátima Verdade? Será que é a novela que está tirando o efeito da tua unção? Hoje Deus vai renovar tuas forças. Hoje Deus vai renovar tua unção. A tua oração vai voltar a ter efeito novamente. Mas escuta o recado de Deus. Escuta o que Deus quer falar com você. O que Ele vai falar. Oh, aleluia. Se você quer ser um vaso transportante de unção, o meu Deus é lembrado lá da glória quando você sair da frente da televisão. Se você quer ser um vaso transportante de unção, o meu Deus é lembrado lá da glória quando você sair da frente da televisão. Sai da frente da televisão, esse negócio de novela tá tirando a tua unção. Sai